Lázaro Barbosa, Thiago Henrique e Leonardo Pareja. Provavelmente você já ouviu algum desses nomes. O que eles têm em comum são criminosos frios, calculistas e que não se entregaram nem foram capturados facilmente pela polícia goiana. Lázaro ainda protagoniza uma verdadeira caçada. 300 policiais de Goiás e Distrito Federal se mobilizam para colocar as mãos nele. Lidar com esse perfil de criminoso, muitas vezes vaidoso, inteligente, calculista, é um desafio até para os policiais mais treinados. Aqui ao meu lado está o seu José Pinheiro, delegado aposentado, que participou diretamente das buscas e negociações com o Pareja. Explica para a gente por que, que é tão complicado, né? A gente tem três perfis diferentes, Pareja, Thiago Henrique e também Lázaro. Mas que tem pontos em comum. Por que é tão difícil para a polícia esse trabalho? Em comum, eles têm... São criminosos. Mas o Pareja, ele é um elemento simpático, muito inteligente, extremamente midiático. Extremamente midiático. Né? E tinha uma liderança muito grande com os presos. Tinha uma liderança muito forte. E não era do confronto, ele era midiático. Esse, fazendo um perfil, ele não é midiático, ele não tem liderança, mas é do confronto. Um simpático, não confronto. O outro simpático, do confronto. Pareja assaltou, sequestrou e liderou uma rebelião dentro do antigo CEPAIGO, atual presídio de Aparecida de Goiânia. Mas ao invés de ter a repulsa de toda a sociedade, ele conquistou muitos admiradores. O jovem de pouco mais de 20 anos de idade era considerado sedutor e debochado. Gostava de provocar a polícia. A inteligência e o perfil psicopata desse tipo de criminoso são desafios consideráveis para quem trabalha em casos assim. Você tem que entrar na cabeça dele. Você tem que analisar o perfil do ambiente dele. E pegar pessoal especializado para isso. Para trabalhar, fazer, igual diz, fazer o rastreamento dele. Agora, aí tem um problema de resistência, né? Se é um elemento resistente, a captura dele está no problema da resistência física dele. Porque ele está sabendo que vai ser preso. Agora, quanto mais ele tem, ganhar tempo, melhor para ele. O juiz Wilton Miller trabalhava na vara de execuções penais quando o Pareja foi preso. Ele fala sobre a dificuldade de capturar criminosos como Leonardo e Lázaro. A nossa legislação ela não é muito adequada a criminosos com grande agressividade e violência, como no caso Lázaro. Porque ela trata ele como os demais de uma mesma forma, dá chance, dá novas oportunidades para todo mundo. Mas a nossa legislação ainda não faz essa, embora com os crimes graves, com crimes de violência contra a pessoa, crimes hediondos, ela tem uma demora mais a receber o benefício. Só que vai receber. Um dia ele vai receber algum tipo de benefício, mesmo sendo julgado, mesmo sendo condenado por esses crimes que ele praticou. Já o jornalista Aulus Rincon acompanhou de perto a rebelião que tinha como líder Pareja. O bandido foi morto em 1996 por um colega de cela, mesmo ano em que foi preso. Aulus ainda guarda algumas reportagens da década de 90. Ele acredita que até hoje Pareja seja o criminoso mais popular de Goiás e provavelmente do país. Ele fez questão de se tornar, assim, vamos dizer, uma celebridade. Ele era um rapaz de muito boa aparência, se vestia bem e conversava muito bem. Por isso acabou aí se tornando uma celebridade. Ele fazia questão disso. Ele parava durante a fuga dele e telefonava para as rádios. Ele dava entrevista para as rádios por conta própria. Ou seja, ele quis e ele acabou se tornando uma celebridade. Claro, uma celebridade do mal, pelo lado ruim. Recebia, inclusive, cartas ali, né, de gente apaixonada mesmo por ele. Muitas cartas. Quando ele esteve preso no CEPAG, na época da rebelião mesmo, a polícia teve dificuldades para retirar algumas garotas lá, de lá, que foram lá para ver ele, que queriam ver ele, queriam ficar de refém, se ofereciam para ficar de refém, junto com o Leonardo Pareja.
O jornalista também acompanhou as investigações e prisão do serial killer Tiago Henrique Gomes da Rocha em 2014 e acredita que Leonardo, Tiago e Lázaro, apesar de terem comportamentos em comum, são bem diferentes. O Pareja gostava muito de aparecer, ele queria ser uma estrela no mundo do crime. Agora, o Pareja não tinha a maldade que tem o Tiago Henrique e que tem o Lázaro. Ele fazia questão de dizer que ele era um criminoso, ele se gabava de ser um criminoso, mas ele não tinha essa maldade que o Tiago e o Lázaro têm. Tiago foi acusado de cometer 39 homicídios em série. Ele foi condenado por grande parte dos crimes. A tia do Saulo, Rosirene Gualberto, foi uma das vítimas. Ela foi morta quando estava na rua com a irmã. E é perceptível o tamanho desse vazio, principalmente quando a gente se encontra em confraternizações, em festas natalinas, em aniversários. E há um vazio muito grande, um trauma que ainda não foi recuperado. Inclusive, é até difícil de todos os familiares falar sobre esse assunto. Para esse especialista, a vaidade é mais um ponto em comum entre esse tipo de criminoso. Não ser pego alimentaria o ego. A grande maioria deles, eles têm esse prazer narcísico de se sentir no poder, se sentir no controle, de estar fazendo alguma coisa assim, grande. Então isso dá um prazer muito grande a eles. Perigosos resumem os três. E tudo o que se espera é que essa atual procura termine com o mesmo final que as outras duas histórias. Com Lázaro atrás das grades.